Filho da deputada Flor de Lis confessa à polícia que atirou no pai, o pastor Anderson do Carmo. A justiça ordena a prisão dele e de um irmão por participar do assassinato. Advogado que já defendeu político suspeito de envolvimento com o PCC assassinado em São Paulo. A polícia acredita que o crime tenha sido premeditado. Assaltantes matam um sargento da reserva da Polícia Militar que fazia segurança de uma loja em Manaus. A polícia resgata uma menina de 5 anos sequestrada semana passada no Rio de Janeiro. Acidente entre van e caminhão mata 8 pessoas no interior da Bahia. A polícia de Pernambuco prende prefeito suspeito de desviar dinheiro público. O presidente Jair Bolsonaro participa da Marcha para Jesus em São Paulo e admite candidatar-se à reeleição. Se não tiver uma boa reforma política, o que o povo quiser, estamos aí para continuar mais atuando. Oi? O Irã derruba um drone militar dos Estados Unidos e a tensão entre os dois países aumenta. Em todo o Brasil, católicos celebram a tradição do Corpus Christi. Está no ar o SBT Brasil, com Carlos Nascimento e Raquel Sherazade. Boa noite. Boa noite. A polícia quer identificar os assassinos de um advogado que foi executado dentro de um posto de combustíveis em São Paulo. A vítima já atuou na defesa de um prefeito da região metropolitana, suspeito de envolvimento com uma facção criminosa. PCC. Foi enterrado hoje o corpo do policial militar de 56 anos, morto a tiros, ao reagir a um assalto em Manaus. Os bandidos roubaram a arma do policial e efetuaram pelo menos 10 disparos. 2 suspeitos foram presos. Na despedida, a dor de familiar. Um chinês foi assassinado na noite de ontem no Rio de Janeiro. Ele não falava português e trabalhava em uma barraca de comida quando foi abordado por 2 homens em uma moto. O crime aconteceu nesta calçada. Daqui a pouco, ex-jogador de futebol Maxwell Scherrer é acusado de agressão pela ex-mulher. A polícia recolhe imagens de hotel de Paris em que jovem acusa Neymar de estupro ficou hospedada. A gente volta já já. Desde hoje, os motoqueiros que desrespeitaram o decreto que proíbe a circulação de motocicletas na Via Expressa da Marginal Pinheiros, sentido Castelo Branco, importante avenida de São Paulo, estão sendo multados e perderão pontos na carteira de habilitação. A nova regra faz parte do plano de segurança viária da Prefeitura da Capital Paulista e visa diminuir o número de acidentes no trânsito. O motorista da caminhonete cruza para outro. Um homem foi flagrado agredindo um motociclista durante uma briga de trânsito no Recife. As imagens mostram o agressor dando um chute na vítima. Em seguida, o homem joga a moto para o outro lado e dá um tapa na cabeça do motociclista. Segundo testemunhas, a discussão começou depois que o rapaz levou uma fechada do motorista. O motociclista registrou um boletim de ocorrência. A Justiça do Rio de Janeiro decretou a prisão temporária de 2 filhos da deputada federal Flor de Lis. Um deles confessou que deu 6 tiros no pai, o pastor Anderson do Carmo. Foi detido no mesmo dia também por outro crime, tráfico de drogas. E vamos a outras notícias pelo Brasil. Carro roubado. A Polícia Civil de Pernambuco prendeu hoje o prefeito de Camaragibe, no Grande Recife. Demóstenes Meira é investigado pelos crimes de fraude em licitação, corrupção, lavagem de dinheiro e organização criminosa. Demóstenes Meira foi preso nas... A defesa de Demóstenes Meira não se manifestou sobre a prisão do prefeito e nós não conseguimos ouvir os advogados dos outros acusados. A Justiça Federal condenou 3 filhos do ex-prefeito de São Paulo, Paulo Maluf, pelo crime de lavagem de dinheiro. A família foi acusada de ocultar a origem de recursos desviados de obras públicas na gestão do ex-prefeito. O empresário Flávio Maluf foi sentenciado a 8 anos de prisão em regime fechado. Lígia Maluf Cury e Lina Maluf Alves da Silva deverão cumprir 4 anos no regime semiaberto. Todos poderão recorrer em liberdade.
Quase 400 pessoas estão acampadas em frente a um supermercado no Distrito Federal em busca de uma vaga de emprego. A entrega dos currículos será feita somente amanhã, mas os candidatos estão na fila desde a noite de ontem. Um acampamento de candidatos em busca de uma... Não podemos fazer nada. O presidente Jair Bolsonaro admitiu hoje que pode disputar a reeleição se o Congresso não aprovar uma reforma política. Ele participou da Marcha para Jesus, evento das igrejas evangélicas que reuniu uma multidão de fiéis em São Paulo. O general Floriano Peixoto, que é ministro da Secretaria-Geral da Presidência da República, deverá ser nomeado presidente dos Correios. A repórter Débora Bergamasco tem as informações ao vivo de Brasília. Boa noite, Débora. Como será essa mudança? Boa noite, Raquel. Boa noite a todos. Olha, esse é o quarto ministro a cair em 6 meses de governo. A saída dele ainda não foi oficialmente anunciada, mas a informação já foi confirmada pela reportagem do SBT Brasil. Floriano Peixoto vai assumir a presidência dos Correios no lugar de Juarez Cunha. Raquel. Obrigada, Débora. A tensão entre os Estados Unidos e o Irã aumentou mais um pouco hoje, depois que o governo iraniano anunciou que abateu um drone militar americano no Oriente Médio. Ficção demais e provas de menos. O presidente da China chegou hoje à Coreia do Norte para se encontrar com Kim Jong-un. A reunião acontece em meio à guerra comercial travada por chineses e americanos. Ainda na porta do avião, o presidente... Foi enterrado hoje o corpo de Rubens Evaldo Filho, o crítico que amava o cinema e sonhava em anunciar um Oscar para o Brasil. Num ponto, o ex-jogador de futebol Maxwell Scherrer é acusado de agressão pela ex-mulher. Júlia Reverendo Andrade, que tem 4 filhos com Maxwell, registrou um boletim de ocorrência em que relata à polícia de Minas Gerais alguns episódios de ameaças e espancamento. Maxwell, que trabalha na comissão técnica do Paris Saint-Germain, jogou pelo Cruzeiro e pela seleção brasileira e nega as acusações. A polícia francesa recolheu hoje imagens do hotel onde Nájila Trindade, que acusa o jogador Neymar de estupro, ficou hospedada em Paris. O inverno começa nesta sexta-feira com tempo frio e seco na maior parte do Brasil. Hoje teve geada nos pontos mais altos do sul, como em Urupema, na Serra Catarinense, que registrou 2 graus abaixo de zero. Amanhã, ventos que sopram do oceano devem manter o tempo nublado e chuvoso no litoral do Nordeste. As outras áreas do país terão tempo aberto com calorão na região central e queda de temperatura no sul e parte do sudeste. A umidade relativa do ar cai bastante, com índices abaixo dos 30% no centro-oeste. Em Curitiba, máxima de 20 graus. Em Salvador, 27. E em Brasília, 26 graus. Na capital paulista, o tempo fica mais nublado e o termômetro não passa dos 21 graus. Apesar das O inverno começa nesta sexta-feira com tempo frio e seco na maior parte do Brasil. Hoje teve geada nos pontos mais altos do sul, como em Urupema, na Serra Catarinense, que registrou 2 graus abaixo de zero. Amanhã, ventos que sopram do oceano devem manter o tempo nublado e chuvoso no litoral do Nordeste. As outras áreas do país terão tempo aberto com calorão na região central e queda de temperatura no sul e parte do sudeste. A umidade relativa do ar cai bastante, com índices abaixo dos 30% no centro-oeste. Em Curitiba, máxima de 20 graus. Em Salvador, 27. E em Brasília, 26 graus. Na capital paulista, o tempo fica mais nublado e o termômetro não passa dos 21 graus. Apesar das temperaturas negativas de hoje em Santa Catarina, a previsão para o inverno, que começa amanhã, é de poucos dias de temperaturas muito baixas. A meteorologia alerta para uma estação menos fria e com chuva acima da média no sul do país. Na Serra Gaúcha, por exemplo, as malharias já se adaptaram para esse calor fora de época. Em instantes, 2 jogadores da seleção passam mal e deixam treino para fazer exames. E a celebração do Corpus Christi no país.
Você vai ver já já. Será que... E a seleção brasileira treinou hoje em São Paulo para o jogo contra o Peru, sábado, pela terceira rodada da Copa América. Os volantes Fernandinho e Arthur passaram mal e precisaram deixar o treino para fazer exames. Agora a equipe tem outro desafio: reconquistar os torcedores na capital paulista. Já na Copa do Mundo de Futebol Feminino, foram disputados hoje os últimos jogos da fase de grupo. E o Brasil vai enfrentar a França no próximo domingo pelas oitavas de final. E está fora do Mundial. O feriado de Corpus Christi coloriu as ruas de várias cidades em todo o Brasil. Era madrugada quando fiéis começaram a montar os tradicionais tapetes com serragem e sal. Uma boa noite. Boa noite, Brasil. Tchau. Hoje eu vou arrebentar na apresentação.